Abacaxi! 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 Ai, eu não gosto desse negócio, me dá raiva. Ai, gente, alguém sabe uma dica muito boa, que seja boa? Não, já tomei água, gente. Ai, meu Deus, desgraça, inferno, hein? Que ódio. Que ódio. Foi embora! Nossa, funcionou com água. Hum, hum, hum. Água, muy bueno. Água para isso, muy bueno. Água é para isso, muito bom, gente, muito bom. Esse foi embora muito rápido. Ai, que bom. Nossa, só abasteci. Mas ajudou, porque, tipo, deu um... Não sei o que... Eu não sei como que isso acontece, né? Mas deu uma aliviada. Nossa, e eu tô com sono do cabrunco, gente. Você não tem noção. Ai. Ai, minha meta do mês falta pouco, 42k. Em nome de Jesus vai dar certo. Eu só quero banhar. Levantou. Como assim? Ah, sim, levantei o ânimo agora, né? Porque aquele